those days we were young and had nothing to do. I used to pick you up and drive to a place we could talk for hours. Sometimes we'd run out of words to say, but we didn't mind. 'Cause we could lay on the ground and just stare into each other's eyes. And I remember when you kissed me. I felt the taste of your lipstick, even the print of your ripped jeans. I can still see it all. We ran on top of buildings, just like a scene from a movie. Bom dia, minhas lindas. Tudo bom com vocês? Estou aqui com um chazinho. Isabela tá querendo tomar chá hoje. E aí eu faço assim, ó, para poder coar o chá. Eu coloco desse jeito, gente. Ele pinta aqui, ó, com a garrafa do café. Ah, a gente vai tomar um cafezinho agora. Acabamos de acordar. As crianças já estão acordadas também. Vou arrumar a mesinha e vou compartilhar com vocês o nosso dia. Nosso dia tá assim, amadas. Olha só que céu lindo. Bem gostoso. A maritaca, né, cantando. Não tem muitos aqui, passarinho que canta aqui, porque aqui não tem muitas árvores. Como é centro da cidade, não tem muitos passarinhos que cantam. Hoje tá ventando um pouquinho, diz que vai mudar a previsão do tempo final de semana. Mas tá um sol bem gostoso. Já até coloquei roupa pra poder estender. Vou bater mais umas roupinhas também. Tá um ventinho bem gostoso, ó. Que delícia. Nossa, gente. O céu pra lá tá azulzinho, olha só. Já coloquei roupa aqui, ó. Primeira coisa que eu fiz foi estender essas roupas que eu bati ontem à noite. Daqui a pouco tão seca já. Que eu estendi elas, era 4 horas da manhã. Então, acho que lá pra umas 11 horas, meio dia, acho que já tá seca, porque hoje tá ventando bastante. Quando venta, é muito bom, porque as roupas secam mais rápido. Vou pegar aqui as xicrinhas pra gente tomar o nosso chá. Eu já deixo assim, facinho, pra pegar. Nossa, a melhor coisa que eu fiz foi organizar esse aqui. Geralmente eu tomo esse chá aqui, gente, que é o que eu mais gosto. Eu deixo até aqui, ó, que eu pego água aqui da Dolce Gusto, e eu faço esse chá aqui, ó. Eu deixo o sachêzinho bem aqui no meu primeirinho copo, ó. E aí eu tomo eles. Mas hoje a Isabela, ela quer chá mate mesmo. E, ó, levar ela lá pra mesa. Eu também comprei bolo ontem, então, assim, a gente vai tomar chazinho com um bolo. Vou ver se ela quer pão. Acredito que não, ela não vai querer pão, não. E vou arrumar a mesinha lá pra gente. Somewhere down the line, we changed and we grew and we fell out of touch as time goes by. Still I'm holding on to, I know that it's time for me to let you go. Amadas, a minha cama, ela já tá arrumada. Mas o que eu vou fazer? Lembra que eu falei pra vocês que eu vou trocar a roupa de cama das crianças? Então, vou trocar hoje a roupinha de cama deles. Borrifar aqui também um pouco de lisoforme no colchão das crianças. Tirar o pó da beliche. E depois, gente, eu quero passar um pano aqui no quarto pra tirar o pozinho aqui, né? No chão. E esse final de semana a gente vai vir com pintura aqui no quarto. Então, assim, não vou fazer faxina nele, gente, porque amanhã a gente vai tirar aqui a cama, a beliche, sabe? A gente vai arrastar. A cama a gente vai tirar, mas a beliche vai arrastar, né? Cobrir tudo pra fazer a pintura aí do quarto. E aí começa a segunda-feira eu colando as cabeceiras, fazendo a decoração. Vai ter uma novidade aqui também pra casa que chegou. E aí eu vou compartilhar com vocês. E é isso, gente. E eu vou fazer, então, a troca de lençóis aqui da caminha das crianças, porque esse aqui já tá sujinho, né? Já tem uma semana e meia, gente. Essa daqui eu passei um pouco a mais do ponto, sabe? Que eu gosto de trocar toda semana. Mas vou trocar hoje. Aqui a minha cama tá arrumadinha. Aí no domingo eu vou trocar também. Assim que a gente terminar a pintura, aí eu venho
É, vou trocar das crianças também de novo. Por isso até vou pegar um mais simplesinho deles. E aí eu vou trocar também a roupa de cama no domingo. Aí eu troco e eu compartilho com vocês aí nos próximos vídeos. Mas bora lá deixar o quarto, né? Limpinho, cheiroso. E aí pronto para receber essa pintura aí pro final de semana. I've got this feeling. I'm feeling you could be the one. I see no reason why I should ever let you go. Don't wanna wake up if I'm dreaming, because you know I can't get enough of this feeling you're giving me. Don't wanna wake up. I don't wanna wake up. I don't wanna wake up without you, baby, without. Without you, baby, without you, I wouldn't know what to do. I wouldn't
gente, então, caminha das crianças com roupinha de cama limpinha, cheirosa. Passei um pano aqui na beliche das crianças, passei um coala no chão, tô até mostrando ali em cima, ó, um coala de talco. E a minha cama já tava arrumadinha, gente, eu passei um pano aqui no quarto, né, porque tava sujinho com pó. Aqui eu deixei esses pacotinhos aqui, que é coisinhas de parcerias, né, então eu deixei aqui, que hoje eu tenho que gravar e já entregar o trabalho pra eles lá, que eles me pediram. Eu deixei o patinete da Bela aqui, gente, porque ela caiu ontem, então eu fiquei com um pouco de receio de deixar ela ficar brincando. Então, eu dei uma segurada aqui, não tá lá na sala, porque ele fica lá atrás do sofá. E eu deixei aqui, porque se ela quiser pegar, ela vai ter que me pedir, entendeu? Aí eu deixei ele aqui, ó, nesse cantinho. Tá meio, né? Mas isso aqui é porque é trabalho, eu tenho que entregar ainda hoje, tenho que gravar e mandar pra empresa pra ver se eles aprovam. E aí, gente, olha só, aqui tá ok, tá tudo limpinho, então, aí, final de semana a gente vai pintar o quarto, então, pelo menos assim, ele tá limpo pra receber pintura. Ai, eu tô tão ansiosa, gente, eu falo assim, ai, Deus, obrigada, viu, porque aí agora começa a dar uma carinha nova aqui pra nossa casinha, né? Mas, enquanto isso, a limpeza e a organização a gente vai mantendo, né? Não é porque ainda não está conforme a gente gostaria que estivesse, que eu não vou deixar limpo, que eu não vou deixar organizado, que eu não vou colocar uma roupinha de cama cheirosa, que eu não vou deixar os meus filhos, né, com um cantinho, assim, com um pozinho tirado. Então, assim, o que a gente pode fazer, a gente vai fazendo. Tá tudo limpinho, ó. Graças a Deus. Your strength and show me your weakness. We're in this together now. We're in this together now. Give me your love and tell me your secrets. Cause we're in this together now. Começar a preparar o almoço, mas nem lavei a loucinha do nosso café. Mas tinha pouca coisa, gente, eu nem lavei. Aqui, gente, tá o meu feijão que eu coloquei agora cedo, né, pra poder cozinhar. Eu fiz pouca quantidade aqui, gente, porque aí na segunda-feira eu cozinho uma quantidade maior, vou deixar de molho no domingo. Todo domingo à tarde, gente, eu separo já o feijão pra cozinhar pra semana. E aí, eu coloquei só um pouquinho mesmo, só bem pouquinho, e coloquei mais um pouquinho de vinagre e coloquei mais um pouquinho de água agora, porque ele tava já secando, eu quero que ele incha mais pra cozinhar em 5 minutinhos, rapidinho. Aqui, gente, ontem eu comprei no Hortifruti essa, essa mandioca, que em alguns lugares falam que é aipim também, né? Aqui em São Paulo a gente chama de mandioca. Aí eu comprei ela assim, eu vou lavar ela e aí eu vou cozinhar ela 5 minutinhos, gente, ela tá pronta. E lá só tá vendendo assim, ó, já vem já cortadinho, já vem embalado, é o próprio Hortifruti que faz assim. Aqui eu vou fazer brócolis pras crianças e pra mim como saladinha. A dona Margarida já tá aqui apitando, que a água aqui é do arroz, que eu vou fazer já o arroz. Aqui eu separei a panela, porque eu vou fazer primeiro, gente, a mandioca e depois eu faço o feijão. Que a mandioca é 5 minutos. 5 minutos e ela já tá pronta. Então, eu vou cozinhar ela primeiro e aí eu já vou fazendo arroz, depois eu venho cozinhando o feijão, que 20 minutos no máximo. Nem isso, às vezes. É, ele já fica pronto, porque já tá há bastante tempo de molho. Última vez, gente, o feijão demorou 20 minutos. Vamos ver esse daqui, que esse daqui é uma outra marca. É aquela Casa Nobre. Ai, não lembro certinho o nome dela. Depois eu pego aqui pra mostrar pra vocês. Mas eu espero que ela, né, cozinhe mais rápido. Porque o feijão que da cesta que meu esposo trouxe, a cesta básica do serviço, demorou muito pra cozinhar. Mas vamos ver esse aqui, se vai ser mais rápido. Olha só, gente. Então, já ficou pronto aqui o brócolis. Aí eu vou fazer uma salada de tomate e alface. Olha só como é que ficou a mandioca, gente. Mais um pouquinho ela ia derreter. Ela ia virar uma pastinha dentro da panela. Deu 2 minutos, gente. Se eu deixasse 3, ela ia derreter. Porque olha só. Tava desmanchando tudo aqui dentro da panela. Aí o que que eu já fiz agora? Coloquei o feijão pra cozinhar. E aí o arroz já ficou pronto. O Felipinho já tá ficando... Eita, embaçou tudo, gente. O Felipinho já tá ficando com fome. Acho que eu já vou aproveitar. Eu tenho um restinho de feijão ali na geladeira. Eu vou esquentar, já vou dar comida pra ele, porque ele não tem paciência de esperar. Dá meio dia, gente, esse menino já quer comer. Eu já vou fazer um ovinho mexido, que ele gosta, e aí eu vou colocar um pouquinho de mandioca, que ele também ama.
E aí, gente, eu já vou dando comida pro Felipe. Aí daqui uns 25 no máximo, é? Acho que é uns 25 minutinhos. Eu já tô cozinhando feijão temperado. Pra facilitar, porque a gente senão vai ficar atrasado. E a carninha já tá pronta. Só preciso fazer um ovinho mesmo mexido. Que as crianças amam ovinho mexido, sabe? Com carne. E aí eu vou só fazer o ovinho e já vou dar pra o Felipinho. Aí a Isabela almoça junto comigo. Mas olha, ela até falou: ai, mãe, não tem como você fritar pra mim? Eu não queria fritar, gente, mas ela tá querendo tanto mandioquinha frita, sabe? Ela comeu uma vez e gostou. E ela agora falou: mãe, faz de novo pra mim, é tão gostoso. Não queria, mas vou fazer pra ela pra matar a vontade dela, já que ela que falou pra mim comprar, né? Fala: mãe, compra mandioquinha pra mim. E eu vou fazer o pratinho do Lipa e eu mostro pra vocês. Olha só, meninas, ficou pronto aqui. Nossa, olha como a mandioca ficou bonita. Eu fritei algumas aqui pra gente poder almoçar. O arroz também ficou pronto. Olha só que lindo, bem fresquinho. Eu não fiz muito, gente, tá vendo que a panela tá até mais baixa. Eu não fiz bastante pra gente só poder almoçar. Aí o que sobrar eu dou um pouquinho de janta pras crianças. Mas eu tô querendo fazer sopa à noite. Vamos ver se eu faço sopa e compartilho com vocês. O feijão, já cozinhei ele temperado. E acho que mais só mais 5 minutinhos fica pronto. Aqui tem uma carninha, eu tenho bife patinho. E eu tenho aqui três ovinhos que eu fiz para as crianças e para mim. Então fica como uma proteína boa, né? Porque é uma carninha. E essa carninha tá tão gostosa, gente, tão saborosa. Ele é bifinho, né? Mas eu coloquei molho shoyu. Por isso que tá com essas marquinhas aqui. Não é queimado, não. É o molho shoyu que deixa a carne ficar um pouquinho mais escurinha assim. Mas a carne tá bem suculenta, bem gostosa. E eu fiz, gente, uma saladinha de alface com brócolis para a gente poder almoçar. E aí eu vou temperar ela com um molhinho de alho. Mas a Isabela não gosta muito, eu vou colocar só um pouquinho pra ela. E um pouquinho também de orégano, que ela ama. Orégano ela gosta bastante. E é isso, gente. Aqui eu coloquei um pouquinho de pimenta com sal, que as crianças nem podem escutar, senão eles não comem. Mas ficou uma delícia esse ovinho aqui, gente. Bem gostosinho. E eu faço ele na manteiga, nossa, o saborzinho dele é outro. Então o feijão tá quase terminando. Eu já tenho um restinho ali de feijão que eu esquentei no micro-ondas pra dar pro Felipe. E eu vou dar já o almoço pro Felipe. Assim que eu terminar de dar o almoço pro Felipe, 5 minutinhos já vem aqui e já pego pra mim e pra Belinha. Olha só, que delícia. Simples, mas bem gostoso. Caseirinho, né, gente? Comida caseira e feita com amor, independente do que você tenha na panela, é bênção, né? E é só glorificar e exaltar o nome do Senhor pela essa dádiva, né? Que é o alimento sobre a nossa mesa. É, amém, né? Glória a Deus. Sempre tô agradecendo ao Senhor porque eu sei, né? Olha só, que delícia que está. Tô ansiosa para experimentar aqui mais um pedacinho que ficou gostoso, gente. Após o almoço por aqui, gente, agora eu quero dar uma geral na sala. Coloquei as crianças para ficar assistindo um pouquinho lá no quarto. Enquanto isso, eu vou dando uma geral. Tenho que limpar a mesa. Vou dar aqui uma arrumada, uma organizada, porque tá bem bagunçado. Quero colocar o tapetinho também aqui na sala pra já usar, porque essa foi a intenção de comprar, gente, pra usar. E eu sou assim, gente, sou muito ansiosa. Quando eu compro alguma coisa nova pra casa, eu quero já usar assim de imediato, sabe? Não sei se vocês são assim, mas tudo que eu tenho aqui em casa, que eu já comprei, eu uso tudo, não tem nada assim novo guardado, sabe? Eu uso tudo, tudo eu ponho para uso, gente. E aí eu quero fazer isso. Vou dar uma arrumada também nesse sofá. Essa semana eu preciso urgente, urgente. Fazer uma limpeza pesada nesse sofá. Vocês estão vendo a marca que tá ali, né? Isso porque a câmera, a gente, dá uma disfarçada. Imagina no ao vivo, aqui pessoalmente, pra vocês verem, tá sujo. Mas é porque o Felipe fica derramando as coisas, a Isabela também fica toda hora querendo comer alguma coisa aqui no sofá, e a gente mesmo acaba derrubando. E é um sofá que a gente fica o tempo todo aqui, né? Então não dá pra exigir muito, né? E aí eu vou fazer uma limpeza. Ele tá velhinho? Ele tá, mas se eu limpar, vai ficar novinho? Vai ficar novinho. E aí teve uma bonita que perguntou pra mim por que que o meu sofá, a parte aqui da. Deixa eu tirar aqui essa manta aqui pra vocês verem. Essa encosta aqui tá desse jeito, porque as crianças querem ficar sentadas aqui em cima, gente. O Felipe, olha só o que o Felipe já fez. Ele quer ficar sentado aqui em cima escorregando. E o estofado não é daquelas coisas assim, sabe? Boa. Eu acho que nem se fosse um bom ia aguentar. Porque olha isso. Ele quer subir lá e de lá ele quer vir aqui escorregar. Eu aguento com isso, gente. E vocês viram lá que eu tava tentando arrumar o quarto de manhã? E ele, gente, para cada uma hora ele quer ficar tirando a meia e deixa a meia tudo quanto é canto, sabe? Olha só. Agora eu vou lá colocar. Pra lavar mais um par, porque depois eu nunca acho os par de meia dele. Mas é isso, eu vou dar uma geral aqui, aí eu vou compartilhando com vocês, tá bom? I
I've been seeking for the glory. Say, say, say my name. And I've been trying to write my own story in the search for fame. I'm sitting here in this empty room. Walls keep tumbling down, down. Cause I ain't got nobody. I always feel so lonely when the day is through. I'm in the spotlight, night on till midnight. I want somebody to hold my hand. Cause I got my head in the clouds, but I'm getting really scared of heights. I used to spend time with all my friends, but who's gonna like me if I'm not there? Cause I got my head in the clouds, but I'm getting really scared of heights. I try to get everyone to see me. I play, play, play my games. But I just end up looking like a showcase. I have myself to blame. I'm sitting here in this empty room. Walls keep tumbling down, down. Cause I ain't got nobody. So lonely when the day is through. I'm in the spotlight, not home till midnight. I want somebody to hold my hand. Cause I got my head in the clouds, but I'm getting really scared of heights. I used to spend time with all my friends, but who's gonna like me if I'm not there? Cause I got my head in the clouds, but I'm getting really scared of heights. Ooh, ooh, I'm getting really scared of heights. Ooh, ooh, I'm getting really scared of heights. Talk about it like you're crazy. You know damn well I can't replace you. Just say what you mean. Don't waste your time being mad at me. Say what you mean, say what you mean. And you'll get what you need, get what you need. What I do is try to give you more than words. What I say, I say I quit, it's only cause it hurts. We got play, we got places we can go to figure out what we've done, what we need, what to do. Yeah, I got you, I got you, I got you. The way you look at me is absent. It's like you're walking through a labyrinth. O tamanho dele, gente, o tapete ele tem 1 metro por 2,5. É um tapete até que grande e eu gostei dele bastante, gente. Olha só, ele é bem bonito. Combinou, né? Lembra que eu falei pra vocês que ele ia combinar aqui com os móveis assim? Então, deixa eu vir aqui mais pra trás pra vocês poderem ver. Olha só como que vai ficar. Gostei bastante. Ai, ficou bem bonito. Ele é bem bonito mesmo, gente. Tô... Achei que ficou diferente, porque eu tô acostumada com tapete cinza, tapete preto, e esse aqui ficou legal. Ficou bem diferente. Eu gostei da cor dele também, a cor dele é bem bonita, sabe? E combinou com o meu piso, que o meu piso ele é marrom, então acabou combinando também com o meu piso. Eu gostei, gente. Acho que eu vou trazer um tom aqui mais terroso pro sofá. Aí eu acho que vai ficar mais bonito ainda. Porque tá rosa, né? Porque ali tá rosa, aqui tá rosa. Até comentei com vocês em alguns vídeos que esses quadrinhos aqui, eu acho eles lindos, gente. Eu comprei eles também na Shopee. Deixa eu virar aqui pra vocês poderem ver, ó. Eles são assim, ó. Eles são lindos. Porém, é isso que acontece. Quando eu coloco rosa aqui assim... Aqui, quando eu coloco rosa, fica lindo. Mas quando vem pra uma outra cor aqui, já não... Sabe, não... Fica meio destoado.
E quando eu for pôr outros quadros aqui, eu vou baixar mais, porque esse daqui ficou muito centralizado na parede. Eu vou baixar eles mais quando eu comprar quadros novos, né? Só que os quadros que eu quero comprar, gente, eu vou demorar um pouquinho pra comprar. Por quê? Porque eu quero quadro com moldura e eu quero ele com vidro. Eu não quero ele assim, porque esse aqui é MDF. Deixa eu aproximar aqui pra vocês poderem ver, ó. Olha a finurinha deles, ó. Bem fininho, é bem fininho. Aqui não é moldura, é o próprio quadro. Mas ele é lindo, gente. Esse aqui ele vai ficar no corredor. Esse quadro aqui ele vai ficar no corredor. Mas pra cá eu quero um outro quadro. Um quadro que ele tenha vidro e ele seja maior. Ele pegue todo o sofá. Eu acho que vai combinar. E cor neutra também. Porque se eu quiser colocar rosa, vai ficar bonito. Se eu quiser colocar laranja, amarelo, azul. Qualquer cor que eu quiser colocar... vai ficar bonito, porque eles são lindos, mas se eu quiser colocar, por exemplo, uma manta aqui amarela, com esse fundo aqui rosa, já não combina tanto. E ficou assim, gente, eu amei, amei demais o resultado, acho que ficou muito bonito. E vocês já estão vendo que ali já tá uma calamidade pública ali, né? Não vou trocar a cortina hoje, porque amanhã a gente começa, né, no final de semana a gente começa a pintura, mas tá bem manchado mesmo, olha só. Bem manchado, só que assim, meu marido vai passar impermeabilizante, depois ele vai aplicar, é seladora que fala, eu acho, né? Seladora, e da seladora ele aplica a tinta, vai aplicar à noite essa seladora, depois ele aplica a tinta. E é isso, gente, mas assim, vai passar, né, essa cesta aqui com a casa arrumadinha, casa limpa, é a casa bem organizada. Give me some time to get stronger. I'll be okay. Just give me a little bit longer. Yeah, we're gonna win the struggle we're in. It's never goodbye, it's never goodbye till it's over. Come back to love. I was so crazy to lose you. Just come back. But here I am reaching my arm out. I want us to win the struggle we're in. It's never goodbye, it's never goodbye till it's over. Meninas, nem mostrei pra vocês mais nada depois que eu arrumei a sala. Pois bem, não fiz mais nada. Fiquei com as crianças. E agora, o que que eu vou fazer? Um café. Que agora já tá na hora do nosso café. Aí eu vou esquentar aqui uma aguinha. Pra fazer um café quentinho. A gente já tem chá que eu fiz de manhã. Ainda tem meia garrafa. Aí a Isabela vai tomar o chá. Mas o marido chegou de serviço. Então a gente vai tomar um café junto. Ah, gente. O fogão também tá limpinho. Eu já até bati umas roupinhas. Ah, tem que ligar aqui, peraí. Vou fazer nessa boquinha aqui do fogão, gente. Porque essa aqui é melhor. Ela é... menorzinha, tá vendo? Aí diz que quando é a maior, aí fica ruim. Vou colocar aqui, ó, uma chaleirinha da Shein. E ela é boa, a bichinha, viu, gente? Nossa, tô amando usar ela. Aí vou pegar a garrafinha que tá lá na sala, que fica no meu buffet, a garrafa do café. Aí vou trazer pra cá pra já começar a preparar o nosso cafezinho da tarde. Música.
your strength and show me your weakness. We're in this together now. We're in this together now. Give me your love and tell me your secrets. 'Cause we're in this together now. Yeah, we're in this together now. Gente, eu não sei se vocês gostam de café, mas se tem um cheiro gostoso que dá aquela animada pro nosso dia, que você fala assim, meu Deus, independente do horário, é um café, né? Nossa, como o café traz esse aconchego, cheirinho de casa, cheirinho de lar. Ai, que delícia, remete até a felicidade. Ai, minha mãe que falava. Nossa, minha mãe gostava de café e gosta até hoje. Eu herdei isso dela, gente, que ela, minha mãe ama café. Nossa, olha a fumacinha. Tem coisa melhor, né? Tá passando aqui, ó. Agora eu vou arrumar a mesinha pra nós. Já vou esquentar aqui um leite pras crianças. Só, gente, o café ficou pronto. Fiz aqui um pãozinho. Eu fiz na sanduicheira. Um copão aqui de café. E a gente colocou aqui esse doce de leite porque a gente vai comer com aquela bolacha da Vitarella. Que é essa bolacha aqui, gente, ó. Olha que bolacha gostosa. Ela tem um açúcar assim em cima, sabe? Um cristalzinho. Ela é muito gostosa. Aí ela é só de um lado, ó. Do outro lado ela é assim. Em cima ela tem esse cristalzinho aqui. Nossa, esse aqui com chá. Mas eu vou tomar café. Vou tomar café e doce de leite. O marido vai junto, né, amor? E o bolo também de cenoura. Que eu não fiz bolo por esses dias. Eu tô comprando, né, amor? Uhum. Mas amanhã eu prometo que eu vou fazer. Esse bolo é bom, muito bom. Esse aqui é gostoso. Até a Belinha gostou desse bolo. E tá comendo ali, ó. Passou requeijão. Tá passando requeijão? Opa, uhum. Tá no viado aqui. Tá passando requeijão no pãozinho. E o Lipinho tá dormindo, gente. Aí ele não quis nem tomar o TT. E olha só. Eu esqueci de colocar açúcar no café. Geralmente eu coloco açúcar no café, sabe? Só que hoje eu esqueci de colocar. Mas não tem problema, não. Começar aqui a tomar nosso café. E Deus abençoe o seu cafezinho aí também, em nome de Jesus, né, Bela? Uhum.